Oi, meus amores, a paz Senhor Jesus. Hoje eu vim aqui falar sobre um testemunho, né? Na verdade, não é um testemunho, são vários testemunhos, mas é porque eu estou respondendo uma pergunta de uma seguidora minha e que eu decidi trazer esse vídeo aqui para que eu pudesse assim também compartilhar isso com vocês, tá? Uma seguidora minha já ela disse que ela já viu todos os vídeos meus. E ela sempre olha os testemunhos. E ela achou interessante, sempre quando eu falo sobre Jesus, ela diz que em todo vídeo eu falo muito o nome de Jesus. E ela perguntou se era realmente verdade que eu via Jesus, né? Que eu falava com Jesus. Ela perguntou assim: não é impressão, né? Não é sonho, não é ilusão, né? É, não é intuição. Foi essa a pergunta. Deixa eu ajeitar aqui minha câmera aqui um pouquinho, tá? Vou ficar bem aqui porque tá mostrando tudo ali. Aí ela perguntou se não era intuição minha que eu falava com ele, que eu ouvia a voz dele. Não era a minha consciência e eu achava que era a voz dele. Deixa eu falar aqui para vocês sobre isso, né? Jesus existe e ele tá em todo lugar. Isso eu tô falando com toda certeza, de todo o meu coração, de toda a minha alma, tá? E ele tá em todo lugar. Tem lugar que você não vai poder estar com ninguém, nem com sua mãe, nem com seu pai, nem com seu marido, nem com seus filhos, mas ele vai estar lá, entendeu? Por que que eu tô dizendo isso? Porque eu já passei por tanta coisa nessa vida e só Jesus esteve ali comigo, tá? E aí, respondendo sobre a pergunta, quando ela diz assim: você ouve a voz dele? Sim. Eu ouço a voz de Jesus? Sim. E eu sei qual é a voz da minha consciência e eu conheço quando é a voz de Deus, quando é a voz de Jesus, quando é a voz do Espírito Santo. Eu sei. A Bíblia fala que a ovelha, ela conhece a voz do seu pastor. Quando essa passagem é lá no Novo Testamento, só não lembro agora o capítulo, né? O livro. Quando Jesus ele fala nisso, que a ovelha ela conhece a voz do seu pastor, eu acredito até que era por causa disso. Por quê? Porque antes de eu ser evangélica, eu também ouvia a voz de demônio. Hoje não, graças a Deus. Foi muita campanha e muita oração, mas eu também ouvia. E aí eu disse pro Senhor que eu não queria mais ouvir voz de demônio, eu queria ouvir a voz de Deus. E quando eu ouvi a voz de Deus a primeira vez, gente, na mesma hora eu sabia que era a voz do Senhor Jesus. Na mesma hora. É uma voz diferente, viu? E aí então eu disse para ela: eu sei como é a voz do meu Deus. E aí, falando agora sobre eu ver, olha, eu nunca vi a face de Jesus como vocês estão olhando meu rosto aqui. Eu nunca vi a face de Jesus, nunca. Mas eu vou explicar para vocês como que eu já vi Jesus. Meu filho que chegou, né? Como que eu já vi Jesus? A primeira vez que eu vi Jesus, eu só vi assim, da parte da perna dele. Nem vi a perna dele. Ele tava com uma bata, um vestido creme, né? Uma bata creme. E eu estava de joelho, eu estava ajoelhada e eu tava cavando um buraco, como se eu fosse plantar algo, né? E ele chegou para mim. Então, quando ele chegou do meu ladinho, eu disse: Jesus. E ele me respondeu nisso no sonho. Na segunda vez foi quando ele veio trazer um buquê de flor para mim, um buquê de rosas, de botões de rosas. Eu não me lembro se eu já contei esse testemunho, mas eu vou contar aqui para vocês, tá bom? A segunda vez foi assim: era nova convertida, né? Tava com pouco tempo de reconvertida. E eu todo tempo lendo muito a Bíblia, muito, muito a Bíblia. Então eu dizia para Jesus: eu queria tanto te ver, eu queria tanto, Senhor, poder te tocar. Todo crente anseia por isso, todo crente. E aí, quando foi uma noite, eu tive um sonho dizendo que no sonho era assim: eu tava dentro da minha casa e eu começava a ouvir as pessoas gritar: ele está chegando, ele está chegando. E eu, no meu quarto, a janela do meu quarto dava para a rua, né?
Só que no sonho, a janela do meu quarto ficava do lado direito da minha casa, que era pro meu quintal, não era pra rua. E aí no sonho, a janela ficava do lado direito. Eu fui pro meu quarto, lá pra janela, e botei a cabeça assim pra fora e fui olhar o que que aquelas pessoas estavam gritando, dizendo que ele estava chegando. Quando eu olhei pro alto, era Jesus vindo numa nuvem. Assim, no sonho, era como se a nuvem ela fosse de 1,5 m. Assim, né? De largura, de 1,5 m. E ele descia. Só que eu não via o rosto de Jesus. Sabe quando você liga um abajur e fica aquele clarão? Pois era assim, o rosto dele tinha aquele clarão, aquela luzona. Eu não via o rosto dele. Mas ele descia naquela nuvem. Ele não descia da nuvem. Ele continuava na nuvem. Quando ele desceu, ele ficou na altura da minha janela, na altura da minha janela. E aí, quando eu olhei, ele estava carregando um buquê de botões de rosas. E os botões de rosas eram assim de várias cores. Tinha amarelo, vermelho, rosinha bebê, tinha várias cores. E no sonho eu conferia os botões. Agora imagina, quem vai receber um buquê de rosa e vai conferir as rosas, pois no sonho eu conferia, mas hoje eu entendo, tudo foi coisa de Deus. Vocês também vão entender. Quando ele desceu, né, baixou assim na nuvem e me entregou os botões não, o buquê de rosas. E ele disse assim: "Use o que eu te der". Aí no sonho eu conferia os botões de rosas. Eu não vi o rosto dele, mas ele estava com aquele vestido creme, aquela bata grandona. E aí, depois que ele me entregou o buquê de rosas, eu pegava o buquê de rosas, eu botava assim no meu braço e eu olhava para o buquê de rosas, um buquê, mas um botão mais lindo do que o outro. E os botões, sabe aquele botão de rosa que tá começando a se abrir? Era assim. Aí, mais na frente, eu vim entender que aqueles botões de rosa significa os dons espirituais, significava os dons espirituais, os dons que o Espírito Santo te dá, entendeu? E aí mais na frente eu vim entender isso, mas essa foi a segunda vez. E depois dessa segunda vez, eu não me lembro qual foi a outra vez, mas eu já tive vários sonhos com Jesus. Jesus já falou comigo de vários jeitos, de várias situações. Já tive sonhos com anjo, já tive sonho eu na porta do, no, por, no portão, no muro celestial da Cidade Santa. Eu já tive muitos e muitos sonhos, muitas e muitas revelações, muitas, né? E aí, quando ela me fez essa pergunta, e eu disse para ela, eu disse: ele existe e ele fala comigo, eu ouço a voz dele, ele realmente é real, entendeu? Então, o que que eu quero dizer para você? Eu vou dizer a mesma coisa que eu falei para ela. Quando eu falei para ela, eu disse para ela: por que que tu não faz uma experiência com Deus? Por que que tu não conversa com Deus e pede para ele se revelar para ti? Porque o Senhor, ele se revela para mim de várias formas, né? Assim, ele conversa comigo, ele tem assim um jeito dele conversar comigo. É incrível, é maravilhoso. E eu vou dizer uma coisa para vocês. Depois que isso acontece a primeira vez, tu sente sede na alma de falar mais com ele, de conversar mais com ele, de entrar mais em contato com ele, de estar mais próximo dele. Entendeu? Então, quando eu trouxer algum testemunho aqui, não duvida, tá? Aí, por que que ela me fez essa pergunta também? Porque aqui no vídeo eu tenho os vídeos que fala sobre a escabiose. E eu digo no vídeo, no meu primeiro vídeo, eu falo que eu tava dentro do banheiro às 3 da madrugada e eu tava chorando porque eu já tinha usado tudo, tudo, tudo e eu não ficava boa. E aí tinha um vidro de sabonete de aroeira, que era um vidro de sabonete íntimo, e o Senhor disse que era para mim olhar para frente. Eu ouvia a voz dele dentro do banheiro, era só a voz dele. Ele, sabe, de madrugada, quando tu não ouve barulho de nada, ninguém tá falando contigo, ninguém tá acordado, era assim que estava acontecendo comigo. Não tinha ninguém acordado. De repente, a voz dele estava dentro do banheiro, e né, nem em todo lugar, porque outra coisa, quando Deus fala contigo,
A voz dele assim tá em todo lugar, fica em todo lugar, é incrível, né? E aí, quando ele disse que era para mim olhar para frente, eu ouvi a voz dele. Quando eu olhei para frente, o que tava lá era o sabonete de aroeira. E o Senhor disse para mim como era a maneira que eu tinha que usar. E ela perguntou se tinha sido intuição, né? Se isso não tinha sido uma intuição, sabe? Que a gente diz assim, eu tenho sexto sentido, sétimo sentido, eu ouço a voz da minha intuição. Pois é, então ela perguntou para mim se não tinha sido isso. Eu disse, não. Foi Deus mesmo, o próprio Deus que falou comigo. Então era isso que eu queria trazer para vocês. Deus fala, Deus existe. Ele é verdadeiro, Jesus é verdadeiro. E ele fala com aquele que busca por ele, viu? Busca por ele, que ele vai se apresentar para ti, tá? Beijo, até o próximo vídeo.